Essa é a Dalit, mãe dos bebês. Ó, protegendo os filhotes. Larga, larga. Boca cheia. Durso. Durso do Vento Sul, crescido e criado em Tasgard. É forte. Talvez o mais forte que tem. A bolinha mais forte é a dele, né? Prendeu o braço do Juan na manga, não consegue tirar o braço da manga. Tira. Bate com alguma coisa nele. Foi.